Beleza? Então, a gente vai instalar o chip de pedal, né, no Azir aqui, e vou mostrar para vocês e vamos depois dar uma volta e mostrar as impressões aí que eu vou sentir. Vamos lá, galera. O que a gente comprou foi esse aqui, ó, da Fitech. Acho que é um dos mais acessíveis aí no Mercado Livre. A instalação dele é bem simples, ó. O plug vai no pedal e o outro vai na tomada que entrava no pedal. A gente vai mostrar ali fazendo a instalação. Aqui é o chicotinho seletor de modo de condução, né? A gente vai colocar ele aqui, ó. Ficar exposto aqui pra gente ficar vendo, ou aqui, não sei ainda. Tem que ser um lugar aí onde a gente vai ter fácil visão aqui no painel, né? Então vamos começar instalando ele aí. Para instalar ele, ó, bem simples, só tirar aquele plug lá, aquele conector. Esse é um conector de pressão. A gente aperta aqui e puxa ele para cima. Vamos ver. Tem que fazer com a outra mão, com essa mão aqui não vai. É, galera, bem durinho para tirar. Deixa eu tentar tirar aqui, depois eu volto a gravar. Agora, galera, ó, vou mostrar aqui para vocês, ó. Já tirei o conector, no caso esse aqui original, ó. A travinha, ela, para você tirar ela, tem que levantar ela aqui, ó, com a chavinha de fenda, você vem aqui por baixo, exatamente aqui assim, ó. Puxa e força o conector para cima que ele vai sair. Aqui eu já conectei, ó. A primeira parte, ó, da peça, né, da Fitech, e agora só conectar. Instalei aqui, ó, um chipzinho. A gente vai testar ele aí à noite e a gente mostra para vocês, ó. Vamos lá. Aqui tem os modos de condução. Assim é totalmente desligado. Vou ligar o carro, vou mostrar pra vocês, ó. Vamos lá. Liguei o carro, ó. Beleza. Vou acelerar aqui, ó. Acelerar em 3.000 giros aqui, ó. Se eu começo a tocar no botão, ó, modo verde, ele já sobe um pouquinho. Modo verde mais, ele sobe mais um pouquinho. Meu pé tá parado no mesmo local, ó. Vermelho ele sobe mais. Vermelho esporte, ó, sobe mais ainda. Agora eu tirei o pé um pouco. Agora eu vou colocar no modo original, ó. Olha como é que o giro desce. Então, o que eu notei aqui é o seguinte. Vamos testar à noite e amanhã a gente dá o feedback para vocês. Que eu testei aqui é o seguinte, ó. Quando a gente tá, deixa eu ligar o flash, ó. Vou mostrar aqui meu dedão feio para vocês, ó. Quando a gente tá com pouco acelerador, ele sobe o giro. Olha lá, ó, subiu o giro. Se a gente tá com o modo de condução aqui, ó, ativado, naturalmente, com apenas a pontinha do acelerador, a borboleta ela vai abrir mais. Mas basicamente, pelo que eu tô entendendo aqui, se eu afundar o pé do mesmo jeito original, ele vai abrir toda a borboleta. Posso estar enganado, mas isso aqui não vai tirar delay de acelerador, não. Vou andar à noite aí e passo o feedback para vocês. Valeu? Se vocês quiserem aí, ó. Eu não vou fazer o vídeo andando na estrada, não, porque depois daquele incidente lá com o pneu lá, cara, e na estrada aqui tá foda. Não tá dando pra ficar gravando e andando com a mão só, não. Beleza, galera? Mas eu passo o feedback pra vocês amanhã cedo. E esse vídeo vai estar entrando no ar aí, provavelmente amanhã, sábado. Valeu, galera? Tamo junto. Galera, então. Ontem eu andei com o carro com o chip de pedal instalado. E, sinceramente, pra mim não teve diferença alguma. O que eu notei foi o seguinte.
quando a gente vai pisando no acelerador, o original ele vai acelerando gradativamente. Assim não, com o chip de pedal, vamos botar no estágio máximo. Quando eu toco no acelerador, praticamente a borboleta abre até o final, como se eu tivesse pisado no fundo do acelerador. Isso nem é legal. Por exemplo, no modo Sport, que é o modo mais rápido ali, você não consegue nem andar no carro direito. Você toca no pedal, o carro tá pulando. Eu não curti isso não, galera. O delay, pra mim, não tirou delay algum. Principalmente quando eu saía assim do quebra-mola, que eu fundava o pé no Azira, eu sentia que ele demorava um pouquinho para responder. Aí, os 2 segundinhos ele respondia, 2 segundos não, 1 segundo ele respondia e ia embora. Aqui, mesmo com um chip de pedal aí, que era na teoria, né, para tirar esse delay, mesma coisa. Botei no modo Sport ali, fundei o pé, 1 segundo o carro dispara. Agora, fora isso, a única coisa que eu realmente senti aí foi essa. Em vez de você precisar afundar o pé até o final para o carro andar, ele retrai um pouquinho, né? O pedal ali dá uma sensação de, como eu vou te dizer, que você não precisa afundar todo o pedal no carro para o carro andar. Mas isso é ilusão, vou falar que isso é ilusão. Por exemplo, ó, vamos lá. O carro tá assim, ó. Se eu encostei o pé, ó, um pouquinho, o carro sobe giro, 1000 giros, tá vendo? Se eu for mudando os modos de condução aqui, ó, o giro dele vai subindo sozinho. Então meu pé tá ali, naquela posição, 1000 giros. Se eu quiser que sobe o giro, eu fundo mais um pouquinho o pé. Então, galera, eu vou até tirar esse produto aqui do carro aqui, que pra mim não teve ganho algum, nem no modo... Nem nesse modo verdinho aqui, ó. No outro modo verde mais forte. O único que dá pra andar ainda. Esse vermelho aqui é sem condição, não dá nem pra andar. Achei ridículo isso. A gente vai pisar. A gente encosta o pé aqui no acelerador, o troço já tá dando 6 mil giros lá. Pô, sem condição. Não tem lógica, não. Não sei se é dessa marca. Talvez de outra marca aí seja melhor, mas essa marca aqui, o máximo que dá pra andar e que fica tolerável é esse vermelhinho aí. Colocou o vermelho mais forte que não tem condição nem de andar. E o delay de acelerador aí que o pessoal fala, nesse produto não tive essa sensação de tirar o delay do acelerador não. Original aqui, eu quero andar com ele tranquilo. Eu boto no modo original, que é o original mesmo. Quero andar com ele tranquilo. Eu vou de 1000 giros até 6. 6 mil giros, planto o pé lá no final, ele vai a 6. Se eu coloco aqui no modo verde, aí ele já começa a chegar nos 6 mil giros mais rápido, sem eu ter necessidade de fundar o pé todo. Mas a gente vai pagar um valor alto, que naturalmente isso aqui é um valor alto. A gente vai pagar um valor alto num produto pra ter a resposta ali que você tem na ponta do pé. Desnecessário, né, galera? Então isso aqui eu vou tirar do meu carro aqui. Eu não vou ficar com esse produto não, valeu, galera? Só pra dar um feedback pra vocês. Tamo junto, fiquem na paz. Espero que vocês tenham curtido a minha opinião aí. Se vocês têm Azira e realmente o chip de pedal que vocês usam dá uma diferença assim, de tirar o delay mesmo, que é o delay de quando você vai sair de um quebra-mola e que você afunda o pé no carro e ele responde na hora, você coloca no comentário aí, porque esse produto, infelizmente, ele não tirou esse delay automático aí na hora. O que que ele fez, basicamente, foi adiantar o meu pé no acelerador. Comecei a acelerar, se eu boto ele no modo Sport, automaticamente ele vai lá nos 6 mil giros, como se eu estivesse afundando o pé até o final. Isso aí eu faço no pé, né? Bem mais fácil, né? Tamo junto, galera. Fiquem na paz. Bom final de semana. E é isso aí. Valeu!